Olá pessoal, Thiago Leonardo e agora eu gostaria de dar uma dica para vocês. E essa dica é sobre o meu trabalho aqui no meu canal Thiago Leonardo Versões. Bem, caso vocês queiram ouvir as minhas músicas próprias, as minhas músicas autorais, não aqui no YouTube, mas em outra plataforma que é o SoundClown, que é um site de ouvir e compartilhar música, vocês podem fazer. Eu vou deixar um link na descrição desse vídeo em que vocês podem acessar as minhas músicas autorais. Então tem várias músicas dos meus atual atuais três CDs, né, é que eu já gravei, que é o CD Reconhecimento, o CD fairy tale e o CD Autoral. Então todas as minhas músicas estão disponíveis no SoundCloud. Se você tiver dificuldade de encontrar pelo link que eu vou deixar aí apesar que o link já né te leva direto para lá é só pesquisar Thiago Leonardo versões e aí você vai ter todas as minhas músicas disponíveis para você ouvir e... no seu celular no seu computador e aí vai tá bom pessoal então um beijo para vocês é... me dão lá um curtir se vocês tiverem curtido uma das músicas manda um recadinho para mim vai ser um prazer ter vocês também nessa outra plataforma Outra plataforma, ok? Então, um abraço e beijo, beijo, beijo. Beautiful people.